você vai precisar? A princípio é de uma ponte retificadora que você pode tirar de uma placa qualquer de sucata, pode ser de uma TV, de um som, qualquer aparelho, né? Na parte da fonte você consegue encontrar. Você vai precisar também de um resistor de 10K e de preferência um resistor de 2 watts para cima, pode ser de 5 watts também, pode ser um resistor de fio, não tem problema, desde que ele tenha impedância de 10K ohms. E um cabo de força qualquer também, que você pode tirar de qualquer dispositivo, de qualquer aparelho. De repente um aparelho sucateado que você vai descartar, você pode remover o cabo de força, que nós vamos fazer a utilização dele, tá certo? É isso aí, então nós temos aqui uma ponte retificadora, o resistor e o cabo de força. A ligação aqui é muito simples, é bem simples. Nós vamos usar a ponte retificadora para retificar a alimentação que vem da rede elétrica, que é uma alimentação em corrente alternada. Então nós vamos passar ela de corrente alternada para corrente contínua por meio da ponte retificadora. E como eu havia comentado com vocês, esse é o tipo de componente que você pode retirar de qualquer tipo de placa de sucata. Eu mesmo tirei de uma placa de uma fonte de TV de LCD que estava sucateada. Toda placa de fonte tem um componente desse, então você procura lá que você vai achar, né? Então nós vamos introduzir a alimentação da rede elétrica nesse componente. Só que nós não vamos introduzir a alimentação diretamente nele. Nós vamos fazer a introdução da alimentação da corrente alternada por meio de um resistor, usando um resistor em série. Eu vou mostrar para vocês como é que ele vai ser feito. Eu vou acelerar o vídeo e vocês vão vendo como é que vai ser feita a ligação desses componentes aqui. Não tem erro, é uma coisa bem simples. Tanto é que eu não vou nem colocar o esquema elétrico, tá bom? O importante é verificar na ponte retificadora quais dos pinos são os pinos correspondentes à entrada da onda senoidal. Então, em cada pino que vai ser feita a ligação da entrada de energia, ela tem aquele símbolo de onda senoidal. É como se fosse um tio, né? Então, você pode observar na tela que os dois pinos correspondentes à entrada da corrente alternada, eles são indicados pelo sinalzinho de tio, ou a onda senoidal. Então, nós vamos fazer a ligação do cabo de força aqui nesses dois pinos, usando um resistor de 10K em série. Então essa é a ligação que nós vamos fazer aqui na entrada da ponte retificadora. Depois nós vamos colocar agora um fiozinho vermelho na saída positiva da ponte retificadora e um fiozinho preto na saída negativa do ponte da ponte retificadora. É lógico que, como se trata de um dispositivo que vai conectado diretamente à energia elétrica, então você tem que tomar muita cautela na hora de fazer a utilização desse arranjo aqui, vai, vamos dizer assim, vai, vou falar gambiarra. Tá certo? Então é lógico, para você estar vendo esse vídeo, com certeza você é uma pessoa que sabe muito bem o que está fazendo, sabe muito bem lidar com energia elétrica, assim como eu. Isso aqui é o tipo de coisa que não deve ser feito por nenhum tipo de brincadeira de criança, não é coisa feita para criança, tá? Então vocês tomam bastante cuidado para fazer o manuseio desse dispositivo aqui. Tá certo? Eu até hoje eu já usei isso daqui várias vezes para fazer testes de barra de LED e eu não tive nenhum problema. Então você tem que tomar bastante cautela para fazer o uso desse dispositivo. Tá bom? De qualquer forma, por mais que ele fosse um aparelho isolado da rede elétrica, aqui na saída da ponte retificadora nós teríamos uma tensão alta também. Se você estivesse colocando uma tensão aqui, vamos supor, de 110 volts isolado da rede elétrica, ele ia ser perigoso do mesmo jeito, porque aqui nós teríamos uma tensão alta na saída aqui da ponte retificadora. Embora que nós tenhamos aqui um resistor de 10K. É lógico que não é suficiente para a gente levar um choque a ponto de desmaiar, porque tem um resistor, vai limitar muito a corrente desse circuito aqui.
mas se você conectar ele numa rede elétrica, qualquer um dos pontos em que você colocar o dedo aqui, você vai poder levar um choque. Então você tem que tomar bastante cuidado com o manuseio desse dispositivo aqui, tá certo? Tava observando aqui que a ligação do meu fio aqui ficou muito feia. Então eu descasquei um pouco mais a capa do fio, deixei os fios mais longos e vou dar uma acertada na ligação da ponte edificadora aqui para ficar um negócio mais bonito. Eu garanto que agora ficou bem melhor, né? Melhor do que aquele negócio do torto virar de lado. Agora ficou um negócio mais simples. Então nós vamos colocar aqui então o fio positivo e negativo, correspondente aos sinais aqui da ponte retificadora. Então vamos colocar aqui um fio preto na saída negativa, no terra. Vou fazer ligação aqui. Terra já foi colocado, agora nós vamos colocar o fio positivo. E esse então é o circuito de testes de barras de LED. O que nós fazemos agora com essa saída aqui? Nós podemos depois, isso vai a critério de cada um, nós podemos usar duas garras jacarés, uma em cada ponta, e fazer a colocação dessas garras jacaré na ponta do seu multímetro, do multímetro que você usa para você trabalhar aí, para você fazer medição de tensão, entendeu? Então nós vamos fazer um teste, vamos supor que aqui tivesse duas garras jacaré, uma na ponta positiva e uma na ponta negativa. Então o positivo vai na ponta de prova positiva do multímetro, e o negativo vai na ponta negativa do multímetro. Então nós temos essa ligação aqui, ó. Vou mostrar aqui o multímetro para vocês também, para ficar mais fácil. Nós vamos colocar o multímetro na escala de tensão. No caso aqui, como eu vou ligar numa rede de 110 volts, eu vou colocar o multímetro na escala de tensão de 200 volts DC, né? Não é alternada, é contínua, porque nós estamos usando uma ponte retificadora. Então nós vamos ligar o multímetro e nós vamos ligar o cabo de força diretamente à rede elétrica. Olha lá, então nós temos uma tensão de 110 volts. Espera aí. 110 volts. Isso aqui é uma tensão contínua, não é alternada, tá? Então o máximo que nós vamos ter aqui é mais ou menos 110 volts. É lógico que essa tensão aqui, ela não é exatamente correta, porque para você saber quanto de tensão você está saindo aqui, teria que ligar um capacitor aqui na saída. Eu vou ligar um capacitor poliéster de 560 nano aqui na saída da ponte retificadora, para vocês verem a tensão real que vai dar no multímetro. Olha lá, ó. 164 volts. Essa é a tensão RMS que nós temos aqui na saída da ponte retificadora. Entendeu? Então nós podemos fazer medições de barras de LED de cerca de até no máximo 150 volts, que nós vamos conseguir fazer acender. Tá bom? Se nós tivermos ligando, então, usando uma rede de 110 volts, nós vamos poder fazer o uso dessa tensão para testar barras de LED. De no máximo 150 volts, o conjunto todo, onde todo o conjunto some no máximo 150 volts, ligado em série. Então vamos fazer um teste. Vamos supor que você tenha uma barra de LED como essa daqui, essa aqui é de uma TV LG, deve ser 42 pb alguma coisa. E nós queremos saber qual a tensão dessa barra. Nós podemos simplesmente testar a barra para saber se ela está funcionando e também saber qual a tensão de alimentação dela. Então nós estamos aqui com o multímetro ligado, as duas pontas ligadas, certo? Nós temos aqui uma tensão de 113 volts nesse momento, deve ter oscilado um pouco a tensão da rede elétrica, e nós vamos então fazer a medição aqui da barra de LED. Vamos escolher aqui então
a ponta de prova no pino terra da barra de LED e a ponta positiva no pino positivo da barra de LED. Olha lá, ó. A barra acende e a tensão do multímetro cai para 20,5 volts. Então nós sabemos que essa barra de LED, esse trecho da barra de LED, ele é alimentado por uma tensão de cerca de 20 a 21 volts positivo, entendeu? Aí nós queremos saber qual que é a tensão de trabalho de um LED. Não tem problema. Você vem aqui nesse um LED, vamos ver se nós conseguimos enxergar aqui. Nós vemos aqui nesse um LED aqui, vamos colocar a ponta de prova negativa no pino correspondente do LED. E é uma droga, porque eu preciso colocar uma garra jacaré aqui mesmo, que tá toda hora saindo aqui, ó. Esse é o tal do mula. Aí, pronto. Agora vamos ver de quantos volts que é esse LED aqui. Nós vamos colocar então a ponta de prova negativa no negativo do LED e a ponta de prova positiva no positivo do LED. O LED vai acender e nós vamos saber que esse LED funciona com uma tensão de 5,2 volts, né? Então nós sabemos que esse LED, a grosso modo falando, é um LED de 6 volts. Não que ele seja de 6 volts, né? Ele trabalha, a faixa de tensão dele é mais ou menos 5,5, 5 volts e meio, 5,3, né? Essa é a faixa de tensão desse LED. Aí tudo bem, agora eu estou com uma outra barra de LED e eu quero saber de quantos volts é essa barra de LED. Isso aqui é uma barra de LED de uma TV, se eu não me engano, uma TV Toshiba. Deixa eu ligar novamente aqui, colocar aqui essas pontas de prova. De novo, tem que inverter aqui, vamos ver. Aqui, vamos colocar a ponta de prova positiva no positivo da barra e a negativa no negativo da barra. Olha lá, nós acendemos a barra, barra inteira de LED. E o multímetro caiu para 18 volts. Então nessa barra de LED aqui, nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 volts. Deixa eu ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 LEDs. Olha lá. E nós temos uma tensão total de alimentação de 18,5 volts. Então cada LED desse daqui tem uma tensão de trabalho de 2,6 volts. Olha aí, então esse aqui é um LED de 3 volts, aproximadamente. Entendeu? É bom você usar o multímetro nessa configuração, usando o seu testador de barra, que é para você saber identificar de quantos volts é o LED que você está usando nessa barra. Agora nós vamos fazer o seguinte, nós vamos tirar isso daqui. Eu vou desligar tudo e vou fazer uma associação de barras de LED aqui. Vou ligar várias barras de LED junto para a gente poder fazer um teste. Aí agora eu fiz uma combinação utilizando três partes de barras de LED da mesma TV, da LG. É lógico que não tem TV com três partes, mas eu fiz um arranjo aqui para a gente poder fazer um teste. Então estou aqui com o multímetro conectado no meu testador de barra de LED. Eu tenho aqui uma tensão de 114 volts. Vou colocar aqui na frente para ficar mais fácil para vocês observarem. E nós vamos fazer então a ligação dessa barra de LED usando o testador. Então nós vamos pegar aqui a tensão positiva da barra e a negativa. Aí ó, nós acendemos todos os LEDs da barra de LED, todos eles. E para acender essa barra nós precisamos de uma tensão de 57 volts. E essa barra ela é aquela que utiliza LED de 6 volts. Então fica bem fácil vocês fazerem o teste da barra de LED usando esse simples instrumento aqui. É simples de fazer, é muito fácil de fazer. Utilizando materiais de sucata você consegue fazer isso aqui facilmente, né? É possível até mesmo a gente fazer o teste das barras de LED dentro da TV sem precisar desmontar, utilizando apenas os fios das barras de LED, aqueles fios que vão para a fonte de alimentação. Lógico, obedecendo aquela regra que nós temos no máximo 150 volts para testar. Se de repente nós temos uma TV de tela grande onde existem vários LEDs ligados em paralelo, em série, né, por exemplo, e exige uma tensão um pouco maior para poder fazer o teste das barras, aí nós temos duas opções. Ou nós fazemos a utilização desse dispositivo numa rede de 220 volts para nós termos uma saída de tensão final maior aqui na saída, ou nós usamos no 110 mesmo, aplicando um capacitor para dobrar a tensão aqui na saída da ponte retificadora.
E eu vou mostrar para vocês agora como é que é feito isso, como é que a gente dobra a tensão da rede elétrica para testar TVs de tela grande, onde todos os LEDs são ligados em série, sem precisar ligar o dispositivo numa tomada de 220 volts. Então, pessoal, é o seguinte, vamos supor que nós temos uma situação aí. Você quer fazer o teste das barras de LED, você quer saber se o problema está na fonte ou se está na caixa de luz, dentro, de repente, da caixa de luz, em alguma barra de LED. E você não quer desmontar a tela da TV para fazer isso. Então você quer fazer o teste diretamente naqueles fios da caixa de luz que vai ligado na fonte de alimentação. E você quer fazer o uso então do testador de barra de LED. Só que nós temos aqui uma tensão máxima de saída para teste, uma tensão útil de 150 volts. E você está usando uma TV, você quer testar uma TV de tela grande, vamos supor, uma TV de 55 polegadas de LED, de repente onde todos os LEDs são ligados em série, e você precisa de uma tensão maior para fazer isso. Então nós sabemos que se nós colocarmos um capacitor na saída para medir a tensão exata de saída, uma tensão RMS, nós colocamos um capacitorzinho poliéster aqui na saída da ponte retificadora, e fiquem observando lá que nós vamos ver a tensão real de saída qual que é. Aqui ó, aproximadamente 164 volts, né? Essa é a tensão RMS que nós temos, entendeu? E nós precisamos medir então uma caixa de luz bem grande com bastante barras de LED. Então nós precisamos de uma tensão maior aqui na saída, né? Já aconteceu de eu pegar a TV onde as barras de LED, elas precisavam de uma alimentação de 250 volts para poder funcionar. E a gente vai tirar da onde? E como eu falei, ou você liga então esse dispositivo numa tomada 220, que às vezes nós não temos disponível na bancada, ou nós fazemos então a utilização de dois componentes a mais para dobrar a tensão de saída. Então nós vamos precisar do que para fazer isso? De mais um resistor de 10K e um capacitor poliéster, um capacitor de 560 nano, de pelo menos 250 volts de isolação. E como que é feito então essa modificação? É bem simples. Deixa eu desligar aqui o meu testador de barras de LED. Eu vou soltar esse fio aqui. Eu vou mostrar fazendo para vocês na íntegra, tá? É mais fácil, mais simples assim. Então, o fio que era ligado diretamente na ponte retificadora, aquele fio que era ligado direto, nós vamos desconectar ele, colocar em série. Colocar em série então um capacitor de 560 nano por 250 volts, ligar esse fio no capacitor, o fio da rede elétrica então, um dos fios da rede elétrica vai passar primeiro pelo capacitor e o outro fio vai passar pelo resistor de 10K. Então nós temos aqui em série com a entrada da ponte retificadora, um capacitor e um resistor. E agora nós vamos ligar aqui, nessa posição aqui, ó, um resistor de 10K. Na saída do capacitor e na entrada aqui da ponte retificadora, nós vamos ligar um dos terminais do resistor. Opa, deixa eu pendurar esse negócio direito, tá feio. Aí. E agora nós vamos ligar o outro terminal do resistor que vai ficar desconectado na saída negativa da ponte retificadora. Então nós vamos ter essa ligação aqui, ó. Deixa eu acertar melhor para vocês verem. Essa é a ligação que nós vamos ter, ó. Dá para ver bem? Aí, ó. Nós temos então as entradas da energia. Um dos fios de energia vai passar pelo capacitor e o outro por um resistor. E temos um capacitor de 10K ligado um entre uma das entradas e ao terra da saída da ponte retificadora. Agora nós vamos ligar esse dispositivo de novo numa tomada de 110 volts e vamos ver quantos volts que nós vamos ter na saída da ponte retificadora. Vamos lembrar que antes nós tínhamos 110 volts de saída, sem o uso do capacitor. Agora nós vamos ter uma tensão de 165 volts. Essa é a tensão que nós temos de saída, usando uma tensão de 110 volts. Agora nós queremos saber quantos volts RMS nós temos de verdade, quantos volts na realidade nós temos aqui saindo. Então nós vamos ligar um capacitor para fazer um teste. Ele vai fazer apenas uma filtragem na saída da ponte retificadora
para nós termos uma tensão exata de quantos volts nós temos aqui na saída. Ó, podemos ver que o multímetro saiu da escala, vamos ter que aumentar a escala para 1000 volts e vamos fazer novamente um teste. Aí, ó. Agora nós temos uma tensão de 324 volts para fazer o teste das barras de LED. Essa é a tensão que nós temos. Aí você se pergunta, nossa, mas isso é de tensão, nós vamos queimar as barras de LED. Não, não vamos queimar. Essa mesma tensão eu vou usar para testar novamente aquele conjunto de barra de LED que eu havia colocado aqui. Vamos ver, vamos fazer o teste aqui novamente para ver. Vou colocar o multímetro aqui perto para vocês observarem. E esse negócio soltou de novo. Eita. Não se esqueçam de colocar uma garra jacaré aqui na saída, hein? Agora nós vamos colocar a ponta de prova terra na entrada negativa da barra de LED e a ponta de prova positiva na positiva no positivo de alimentação da barra de LED. Aí. Nós vamos ter a mesma intensidade de luz e nós vamos saber que a tensão de alimentação dessa barra de LED é de 52 volts. Entendeu? Não mudou absolutamente nada. Eu consigo testar apenas um LED usando essa tensão de quase mais de 300 volts? Consigo. Vamos ver. Vai queimar o LED? Não sei. Vamos lá. Aí, ó. Temos aqui 5 volts no LED. Então, nós vimos que não queima o LED. Aí, ó. 5,2 volts. Olha que belezinha. Tá vendo só? É isso aí, pessoal. Eu sou bem sincero a dizer para vocês que vocês podem, na verdade, montar isso daqui na segunda configuração, que vai ser muito mais prático. Vocês vão ter uma tensão de saída maior e vão poder testar barras de LED que exijam uma tensão maior para testar. Tá certo? Então aí tá aí. Esse é o vídeo que eu queria passar para vocês. Espero que eu tenha sido claro nas informações. Deixa eu desligar tudo aqui. É claro que vai depender da criatividade de vocês, de repente colocar tudo isso daqui dentro de um multímetro. Vocês podem pegar aqueles multímetro baratinho que a gente paga R$30, aqueles amarelinhos, sabe, que é do Paraguai, colocar isso aqui dentro do multímetro, soldar as saídas de prova por dentro do multímetro, onde são ligadas as pontas de prova do multímetro, e deixar o multímetro fixo sempre numa escala de... Aquele multímetro, se eu não me engano, acho que é 700 volts, 750 volts, não sei. Tem que dar uma olhada lá depois. Vocês colocam numa escala fixa e pode até colar o botãozinho, né? Afinal de contas, você está fazendo a montagem de um aparelho para teste, um aparelho de bancada. Então, é um aparelho a mais que você vai ter, né? Você não precisa obrigatoriamente usar o seu multímetro. Você pode comprar um multímetro daqueles, que é baratinho, só para você fazer esse dispositivo aqui, montar dentro do seu multímetro. Lógico que você pode diminuir o tamanho desse circuito aqui também, entendeu? Eu vou ver se consigo deixar o esquema elétrico da montagem disso daqui na descrição, tá bom? Ficar mais fácil para vocês aí, para vocês não se perderem. Eu vou deixar na descrição do vídeo as duas versões, a versão para 110 e a versão para você testar tensões maiores também, barras de LED que exijam tensões maiores, tá bom? Espero que vocês tenham gostado do vídeo, é um vídeo didático, na verdade, né? Lembrando que isso aqui deve ser feito apenas por pessoas capacitadas, pessoas que têm um certo treinamento técnico. Isso aqui não deve ser feito por pessoas, por curiosos, isso aqui é perigoso, né? Já que nós estamos lidando com tensão um pouco alta aqui, é uma corrente baixa, mas mesmo assim é suficiente para a pessoa levar um choque. Então tem que tomar muito cuidado com isso, tá? Espero que você tenha gostado do vídeo. Eu sou o Valdemar Gomes. E agradeço muito por ter assistido esse vídeo. Até a próxima!